Esse rumor acertou muita coisa até agora, né? Não errou nada até agora, né? Então, eu coloco muita credibilidade nisso. Ó o zoinho, mano. Esse então é o Klauf! Klauf! Esse Pokémon, inclusive, ele vai ter uma ability muito legal, mano. Que quando ele fica na metade do HP acaba.